Todo mundo reunido aqui para a eliminação. Quem é que vai ficar para a próxima temporada e quem é que sai? Né? Tu vota em quem pra sair? Eu voto... Acho que na Gilzona, já deu o que tem de dar. Acho que já... Deu o que tem de dar, né? Acho que já foi. Ela agora vai abrir o próprio ministério. É, Ministério OnlyFans. Tu acha o quê, Gilzona? Ela quer ser eliminada, só. Eu quero dar barra. Eu vou eliminar. Quem eu vou eliminar é? Não, você acha o quê que ela vai eliminar você? É porque ele me ama demais, ele quer isso pra ele. Você eliminaria quem? Precisando pra curioso. Sei lá. A Jana. A Jana. Jana! Gilzona te eliminou. Ela disse que não queria tu na próxima. Ela não dá, vou morar hoje. E tu eliminaria quem? Eu eliminaria ela porque ela tá muito planta, né? E planta rua. Você, Bianca Nicole, Cole, Cole. Você voto eliminaria quem? Vanessa e Pony. Por quê? Porque são insuportáveis demais aqui na casa. E eu não tenho psicológico pra estar aguentando essas coisas. Ia te eliminar, tu acha o que, Lisa? Porque ela sabe, meu amor, que ela com esse rostinho lindo, ela sabe que eu sou a rainha, né, minha querida? Beijinho, viu? Que na próxima eu encaixo ela. É babado dentro dessa casa, viu? Fica torcendo aí, não chega leguedê. Eu acho que vai ser eliminada, só dorme, come. Dorme. E quer fazer. Dorme, você. E você? E você? Fica atrás dos machos aqui. Quem tem que ser eliminado é você. Não quer mais desbocuda na próxima temporada. Se tiver, né? Ah, tu só quer mostrar beleza, por causa que tu... Lógico, querida, beleza não é conteúdo, você já viu meu corpo? É um conteúdo. Meu... Mulher, corpo por corpo. Corpo por corpo. Aqui, ó. Corpo. Minha gente, ela disse que entrar em conteúdo, e o conteúdo dela é o corpo. Ficar só biquíni até eu fico. Entrego mais que ela, né? Chorando porque amanhã se deu bem. Diz que na casa da Barra essa mulher vai sair tudinho, vai ficar só a gente. Não é dela que você tá falando dela? Não. Olha, Jana falando de tudo, tanto que tu ajudou ela, fez collab com ela. Disse que era pra tu sair, que disse que corpo por corpo ela botava um biquíni. É, peraí, deixa eu tirar aqui, ó. O collab. Deixa eu tirar o collab. É mentira, amiga, minha amiga. Já entrei aqui no Esporte da Sorte e vou jogar o jogo do Mines, né? Você tava querendo jogar, você não pode achar a bombinha. E vou ensinar uma estratégia a vocês. Botei um real aqui, eu venho aqui, olha. Né? Já pego, já. E vejo onde tá as bombinhas. Tá vendo onde tá as bombinhas? Agora o que eu faço? Eu vou aumentar minha aposta. Vou botar R$50. Né? E vou aonde as bombinhas estavam. Que era aqui. Aqui. E aqui. Aqui, olha. Eu pego, já. Ganho, minha gente. Olha aqui, olha. E as bombinhas tá aqui. Tá vendo? Ah, você vai fazendo isso, minha gente. Essa é a estratégia. Pra vocês, meu amor. Tá faturando. E para se cadastrar é totalmente grátis. Clica aqui. Se cadastra a partir de R$1, você já começa a depositar, já começa a jogar. E a partir de R$10, mano, você já começa a sacar. E o melhor, na Esporte da Sorte, vocês podem sacar quantas vezes vocês quiserem ao dia. Então não perde tempo. Esporte da Sorte. Piscou, pagou. Minha gente, na minha cidade está aqui, chama Galinha, Cabidela. Mas aqui tem vários nomes que o povo dá. Olha o amor! Daqui gosta, viu? De graça, né? Você, okay. O barulho que tá sentado na hora dessa. O quê? Um barulho. Tá muito chata. Ah, deve ter essa última edição consigo. Eu tô aqui mesmo, que eu sou boa. Eu sou boa. Tem copo aí depois. Chama como aquela galinha? Galinha ao molho pardo. Ah, e o Sogumba disse que na cidade dela chama como? Galinha de costura. Galinha de costura? Ah, Maria. E a, na tua casa? Que? Na minha, aquela minha chama desbocuda. Galinha. Ah, vai, é. E na tua, lá em Arapiraca? O quê? É cabo dela. Na tua. Cabo dela ganhou.
Eu vou pegar o galego da Branca, que ela não tá aqui pra pegar o galegão dela gostoso, né? Olha como ele é gostoso. Chama ela, chama ela. Chama a gostoso. Chega, meu filho. Cadê a Branca? Vem cantar aquele jeito. Bom dia, ele tão gostoso, né? Cadê a Branca? Chama a Branca, cadê a Branca? Cadê a Branca? Você quer fazer só ciúmes na Branca, né? Chama ela, é, chama ela. Você nem me acha tão gostoso assim, você só quer fazer ciúmes. Mas você é muito interessante, você é. Um homem que te deu carinho um dia, que te abraçou das manhãs da sua vida, anda falando que não pensa mais em mim. Isso é mentira, desculpa, minha querida. Eita, menina, boiadeira, né? Ela. Eita. Com vocês. Boquinha de chapa, volume. E eu tô indo ali no mercado, né, gente? Mas antes, eu preciso dar uma dica a vocês. Uma seguidora minha tá ganhando de 10 a 15 mil. Isso mesmo, meu amor. Com joguinhos. Ela dá dicas gratuitamente no perfil dela, minha gente. Pra ajudar vocês aí, né? Ela tá ajudando muitas mães, tá ajudando muitas mulheres a ter, né, aquela dependência. Babado, viu, meu amor? Ela é babado.